voce il 29 di settembre venidero, non sapete tempo per me bianan arruba e Battle of the Food Trucks, che me normalmente tre truck non batawak a noci, marduga, bando di caminda, e dos di anan aki non sapete un evento, con non sapete tempo tour e truck non di un solo a noci, na para junto di parking lot di Truck Club and Casino. Dia 28 di settembre e evento vai da di 6 ore per 10 ore e dia 29 di 3 ore per 1 ore. Nos quero invitar ainda a Turetrukna, ainda não inscrevi, ainda se botem dúvida de como o evento está ligado em outro, de como pode chegar. Nos variamos livremente na 527-9134, nos vai dar toda a informação de Esaki. Se você vê com o nome Trukna para chegar, nos vai ter um towing service available, que você traz para o Truk, na e-sítio e também o evento acaba de receber back pavo. Se você vê com o nome Trukna para chegar, nos vai ter um dance available, isso para facilitar a turrenda, para nos trazer o evento aqui possível. Então, nos aqui para Turetrukna está presente. Sente e doce aqui. Nós também temos banda também, nós também temos Rincon Boys, Delicious, Upgrade Music e também nós também temos Victor Manuel, o bachetero. Nós queremos invitar o povo inteiro para vir apreciar o evento aqui. Nós também temos algo para tour gente. Nós também temos também para emocionar, nós também temos Dino Jam, nós também temos Pinta Cara, nós também temos Zumba e também nós também temos traje desde Carnaval que vai apresentar o tour na traje de 23. Também nós sabemos que não cozinhar dia aqui, desde que vai ter um evento com o Boportinho, também tem comida available, desde que vai comprar quis quatro boquear, quis o prato não mais gostar, desde que vai ter algo para tour renda e a noite aqui. Também nós invitamos o povo inteiro para vir disfrutar do evento. Nós também temos o que nós recordamos vai para a Mary Jones Foundation, que nós temos instância caricativa para idosos a noite aqui. Também nós também temos evento de dominó para dentro do casino. Cada hora nós também temos bingo, nós também temos show de Monster Trucks, Harley Davidson, Classic Cars, então tem algo para tour render e evento aqui. Então, uma vez mais, os invitados de Trukna, se ainda para inscrever, vou chamar livremente, vou ter toda a informação que vou mexer e também invitar o povo inteiro para vir, bem evento aqui, para promover nosso BHCL e para algo que é nosso BHC anual. Então, invitar o povo inteiro para vir, bem apreciar o evento aqui. Oh, fire.